E aí, crianças? Vocês já estão preparados para mais uma videoaula com a tia Lohane? Já separou o estojo aí de vocês, o lápis, a borracha? Espero que já esteja tudinho aí do seu lado, tá bom? Bem, hoje a gente vai fazer a nossa provinha de natureza e sociedade, tá bom? Vocês já estão aí, ó, com a folhinha. Tia Lohane já tá aqui com a dela e a gente já vai começar. E aí, o que a gente vai fazer nesse espaço aqui, ó, nesse espaço branco? Mas, ó, primeiro a gente tem que fazer, ó, o nosso nomezinho aqui, ó, nessa linha. Vamos escrever bem bonito, com muito capricho, o nosso nome. Depois, aí, assim, a gente vem aqui pra saber o que a gente vai fazer nesse espaço aí branco. A gente vai desenhar você aí, ó, você vai desenhar você, tá bom? Um desenho bem bonito, ó. Desenhe e pinte você. Aqui, ó, a tia Lohane tentou fazer, ó. Tia Lohane, essa daqui. Tá vendo? Faz um desenho bem bonito, que é da tia Lohane. Você gostou do desenho da tia? Me responde aí se tá bonito ou não. E nessa linha aqui, ó, vamos escrever o nosso nome de novo? Igual, ó, a tia Lohane botou o dela aqui bem pequenininho, quase não dá pra ver. Mas, ó, a gente vai escrever o nosso nome de novo aqui, ó, nessa linha. Pra aí eu saber que é você. E você vai desenhar bem bonito, você aí de casa, tá bom? E agora a gente vai pro nosso número 2, que é pra gente pintar com o nosso lápis colorido o que você mais gosta de brincar. Eu vou falar as brincadeiras que estão aí. Pula corda, jogar bola, brincar, ó, com carrinho, brincar de boneca. Ó, aqui tem, ó, brincar no baldinho de areia, quando a gente vai pra praia. E depois também tem brincar, ó, de corda, de puxar corda. E aí, o que você mais gosta? Ó, a tia Lohane amava brincar de boneca, eu era cheia de boneca. E também a tia Lohane ama pular corda. O que você gosta, hein? Você vai pintar aí, ó, com muito capricho. Pode ser mais de um desenho. O que você gostar, você pode pintar. Tia Lohane, eu gosto de todos, então pode pintar. Porque se você gosta e se você brinca, você vai pintar o que você mais gosta, tá bom? E aí a gente vai para a segunda folhinha também, que é o que você mais gosta. O que você mais gosta de comer? Aí tem, ó, o lanchinho, as frutinhas e o sorvete, tá? Aí você vai pintar o que você mais gosta de comer. Ó, a tia Lohane ama as frutinhas e ama o sorvete. Então, ó, vamos pintar o que você mais gosta de comer, tá bom? E aí, o que você mais gosta de comer? Também tem outras coisas que podem não estar aqui no desenho. Mas o que você mais gosta de comer? Fala aí pra tia. Ou fala aí com quem tá do seu lado, tá bom? E depois a gente vai ver na número 4 que, ó, existem vários tipos de família. E nelas tem muito amor e carinho. Todas as famílias precisam de muito amor, muito carinho, muita paciência pra, né, seguir aí a vida bem plena, bem bonita, tá bom? Então, como que é a sua família? A tia Lohane quer saber. E aí você vai pintar a família que mais se parece com a sua. Você lembra da família da tia Lohane? Então, aí, ó, a tia Lohane ia pintar esse último desenho aqui, ó, que é o irmão dela, ela e o pai e a mãe dela, que é os que moram aqui comigo, tá? Aí você vai pintar quem mora aí com você. Como que é a sua família? E vai pintar, tá bom? E aí no número 5 a gente vai, ó, desenhar o que a gente encontra em cada cômodo, em cada lugar na nossa casa. Ó, primeiro tem o banheiro. O que a gente encontra no banheiro? Bem, tem o chuveiro lá que a gente toma banho, não tem? Então a gente pode desenhar o chuveiro. E aí no quarto, no seu quarto, o que tem no seu quarto? No quarto onde você dorme. Então, vamos desenhar uma cama, hein? O que tem aí mais que você gosta? Você pode desenhar um brinquedo que você gosta que está guardado lá. E na cozinha, o que tem na cozinha? Bem, a gente pode desenhar geladeira, fogão, uma mesa, ou até mesmo o que você gosta lá que tem, ó, o nosso lanchinho, uma frutinha que você gosta de comer que tem lá na cozinha guardadinho, a gente pode estar desenhando aqui. E na sala, o que tem na sala? A gente pode desenhar o sofá, ou a televisão, que a gente vê o filme, o desenho,
o que você quiser aí, ó. É só você ir andando pela sua casa, ver o que tem mais fácil de desenhar, o que você mais gosta e desenha, tá bom? Desenhar à vontade, dentro desse quadradinho. Bem, esse foi o vídeo de hoje e assim a gente encerra todas as nossas provinhas. As provinhas têm que ser entregues lá na escola na sexta-feira. A secretaria está aberta de 9 às 11 da manhã e de 2 às 4 da tarde. Então eu espero que você entregue todas as provinhas, você não, seu responsável, tá bom? Seu responsável entregue todas as provinhas lá na escola, que a tia Lohane vai corrigir e depois vocês vão pegar essas provinhas, tá bom? Um beijo, a tia Lohane tá morrendo de saudade e até o próximo vídeo, tá? Tchau!